E aí, galera, tamo junto, bem-vindos a mais um vídeo. E dessa vez, pô, tô aqui na correria, meu quarto tá uma bagunça. Acabou de chegar aqui, ó, pra mim, o Whey, dois Wheyzinhos da Growth. Eu peguei dois energéticos pra experimentar. Não peguei mais nada porque eu já tô cheio de coisa aqui, ó, de suplemento. E, nossa, meu quarto, olha a bagunça que tá isso, velho. Preciso arrumar isso, a caixa que eu acabei de pegar o suplemento. E bom, não comecei a gravar nada ainda, só gravei o primeiro vídeo do projeto. Hoje eu fiz mó correria e fui fazer uma reunião. Vou treinar daqui a pouco, não fiz cardio, não treinei musculação ainda. Tomei uma correria, não me organizei pra gravar os vídeos do diário. Porém, não saiu nem o primeiro vídeo. E enquanto estou gravando esse vídeo, né, tô editando ele. Então é isso. Espero que vocês estejam curtindo. Eu vou daqui a pouco no mercado fazer umas compras, vou levar vocês, vou comprar alguma coisa que falta da dieta, vai ficar escura a imagem agora, vou comprar algumas coisas que minha mãe pediu numa lista, e é isso aí. Agora eu tava tomando aqui, ó, minha glutamina com vitamina C, polivitamínico e cúrcuma, e tô tomando meu remédio aqui, ó, graças a Deus, último dia de remédio do joelho, e fiz minha maçaroca que tava esfriando. Ó, fiz essa maçaroca aqui. Aqui tem tem ovo, aveia, cacau em pó, banana. É isso que tem. Por quê? Porque, como eu falei, eu fui pra uma reunião, então eu tive que juntar duas refeições. Na real, não é o ideal, mas eu fiquei muito tempo sem comer porque eu tava lá no shopping, pá, conversando lá no Starbucks. É, não dava pra eu filmar pra vocês também. E aí eu cheguei em casa e vou comer isso daqui, ó. Parece feio, quer dizer, é feio, mas é gostoso. É, não tinha chegado o whey ainda pra fazer uma coisa mais rápida, mandar um mingau, alguma coisa assim. E aí eu fiz isso rapidão. Vou comer, vou no mercado, quero ir pra musculação e tem jiu-jitsu hoje, como eu falei. Então é isso aí, vamos lá, continue me acompanhando.
Então, galera, essa barrinha de proteína ela não fazia parte do protocolo, mas como eu já passo com a Jéssica, minha nutricionista, há um tempo, eu sabia que o importante ia ser eu comer alguma coisa entre esses dois treinos do que ir direto pro treino de jiu-jitsu sem comer. E a única opção rápida era essa barrinha de proteína, porque o resto não daria tempo. Acabei de chegar em casa, tô subindo, como vocês podem ver no elevador. Vou comer um mingauzinho de aveia, foi treinão. Deixei algumas imagens aí pra vocês. O Smurf que filmou bastante, ele filmou bastante coisa na vertical. Então deu um esquema aí de colocar pra vocês. Mas é isso, já tamo junto. Espero que vocês tenham curtido aí. Um bom dia, eu tô quebrado. Ih, caramba. Aí rapaziada, como eu falei, cheguei aqui em casa, ó. Vou mostrar pra vocês, fiz o mingauzinho. O que eu faço aqui, ó? Eu coloco aveia, água, aí eu mexo, boto no micro-ondas. Depois eu boto whey, essa margarina não é minha. Boto whey, mexo de novo. Boto cacau em pó e a fruta, né? Hoje eu coloquei abacaxi. Se vocês quiserem, eu posso mostrar aí pra vocês a receitinha aqui no, nos vlogs mesmo e tal, nos daily vlogs, se vocês tiverem interesse. Mas essa é a última refeição. Vou comer, tá mó bagunça aqui, ó, que eu acabei de abrir o whey, tesoura, canela. Vou colocar canelinha ali. E é isso, vou comer isso, tomar banho e capotar, nossa, refluxo. É nóis, tamo juntos. Espero que tenham gostado.